Não, eu tenho a certeza que nos vamos dar muito, muito bem. É que tu tens tudo aquilo que eu gosto. As curvas, o estilo. Até essa rebeldia te fica bem. Como não gostar de ti? És baixinha, és robusta. Pois tens este pneu que me tira do sério. E os pormenores. A liga. Os pistões. Stop! Não vás por aí. O que é que está a falar? Sou a Tiri e vou acompanhar-te nesta viagem. Ah, então vai ser uma aventura a três. Dois e meio. Eu sou a tua assistente virtual e estou no teu pulso. Ah, Tiri! Claro, desculpa. Eu estava com a cabeça... nela... Tens tudo pronto? Tenho. Tenho aqui a mochila com o saco-cama, com meias grossas, o queijo para aquele ratinho a meio da viagem, os mapas. Mapas? Para te guiar, estou cá eu. Ah, boa. Então vou mais leve. Bom, chegou o momento de meter em cima dela. De te pôres a caminho. Sim, é isso, Tiri. Tens razão. Ah, depósito cheio. Estamos cheios de sorte, Iri. Então começamos por onde? Ribatejo. Olha, boa, parece muito bem. Terra de boas águas, boa comida e boas vistas. Santarém. A calcular distância. Então vamos lá. Voz rouca. Gosto. Faça chuva ou faça sol, hoje é um bom dia para sentir o vento na cara, para aproveitar cada curva. Esta é uma estrada que queremos percorrer juntos. Galp. Energia, green energia. 888 Poker. Feito para jogar.